Não podia deixar de mostrar a vocês também essa sala, né? Fizemos aqui painel ripado no frijó, 4 centímetros a ripa com espaçamento de 1,5 cm, tá? Com esses negativos embutidos também no negativo. Já na parte da sala de jantar, a gente fez painel liso. Tem até um ângulo ali que fizemos também. Olha, essa porta de correr que vai para os quartos, com puxador usinado na própria porta. Olha como essa porta corre, olha a facilidade. Olha isso.